Hoje eu estou com pressa, então eu resolvi fazer um almoço super rápido. E de uma maneira que vocês nunca viram. Mas é muito fácil, tá? Só vamos precisar de 3 ovos, coloca sal no seu ovo, coloca um pouco de cominho, tudo a gosto, tá? Espera cozinhar um pouco a gema e já vamos colocar aqui um pouco de molho de tomate. Beleza? Essa receita é um sucesso. Muito fácil, vai salvar o seu almoço e o seu jantar, eu tenho certeza. Você já conhece ou já fez essa receita? Pode deixar o seu like aí e o seu comentário, tá? Me fala aí. Porque agora vamos colocar algumas fatias de queijo por cima. E nossa, vocês não imaginam a delícia que é isso aqui. É simplesmente sensacional. Eu tenho certeza que você não vai conseguir comer uma vez só. Se você fizer agora no almoço... De noite você vai querer fazer também, eu tenho certeza. Agora vamos colocar um pouco de orégano por cima. Olha, esses temperos são todos a gosto, tá? Já vou mostrar a vocês o segredo para saber quando está pronto. Nossa, sensacional. Que maravilhosa receita. Então é isso, como vocês estão vendo aí, coloca um palito, pode ser uma faca também. E se você vê que a sua gema já está dura, você já pode tirar. Agora, se você preferir a sua gema mole, tanto faz, é o seu gosto. Aproveita e fala pra mim se você prefere a gema dura ou mole. Beleza, pessoal? Sucesso. Já está pronta a nossa maravilhosa receita. Muito rápido, hein? Vocês puderam contar aí? Eu contei 2 minutos aqui. Sucesso, pessoal. Podem fazer que vale muito a pena, tá? Já marca aquele amigo. Já compartilha com ele aí. Pode compartilhar à vontade aí. Fique à vontade. Não esquece de deixar o like pra fortalecer aí o canal. E vamos que vamos. Vamos comentar até sucesso, se possível, beleza? Sucesso a todos. Fiquem todos com Deus. Essa foi mais uma receita do nosso canal. Se você é novo aqui, me avisa. E se não sabe, quanto mais vocês interagirem com o canal, mais vocês verão as nossas postagens. Então já deixa o like e o comentário. Não esquece, beleza? Agora eu estou indo de verdade. Se vocês querem mais receitas fáceis, assim, vocês sabem o que fazer, né? É só pedir. Sucesso.